Não é só o consumidor que reclama da conta de luz. As altas tarifas de energia também fazem minguar o lucro de pequenas e médias indústrias. A conta de luz é a mais alta entre todos os custos dessa padaria. A energia elétrica é usada não só no salão, mas principalmente na produção dos pães. Todos os nossos equipamentos é movida a energia elétrica, né? Hoje a nossa conta, ela gira em torno de 45 a 50 mil reais mensais. São mais ou menos entre 53 a 55 mil quilowatts mês. E não é só o Ari que se queixa do valor da conta. Pesquisa da Confederação Nacional da Indústria aponta que para 75% das empresas, o aumento das tarifas de energia elétrica impacta nos custos totais. E a expectativa para esse ano não é nada boa. O custo da energia deve subir quase 6% em todo o país, segundo a Agência Nacional de Energia Elétrica. Atualmente, 87% do consumo da indústria brasileira é pelo chamado mercado livre de energia. Isso significa que o empresário pode escolher de qual distribuidora comprar a eletricidade, com margem para negociar e baixar os preços. Mas o benefício é apenas para grandes indústrias. A regra básica é competição. Né? Como as comercializadoras, elas conseguem, digamos assim, flexibilizar os contratos, fornecer tipos de energia em determinados horários a custos menores, né? Então isso acaba fazendo com que o custo geral para o mercado livre ele seja menor. Hoje, em média, entre 15% e 20% de desconto nas tarifas para quem está no mercado livre. O Ministério de Minas e Energia estuda uma portaria que permitirá, a partir de janeiro do próximo ano, que pequenas e médias empresas também possam ingressar nesse mercado. A medida deve auxiliar 45 mil indústrias. Hoje, a energia elétrica que elas consomem vem apenas das concessionárias, como a Enel e a CPFL. E, nesses casos, o empresário não consegue negociar o valor da tarifa. O governo também discute a migração de consumidores residenciais para o mercado livre de energia. Só que nós teremos que esperar um pouco mais, porque as discussões ainda são iniciais e a estimativa é que essa oferta esteja disponível apenas a partir de 2028. Infelizmente, a gente não tem opção hoje, mas no futuro, se tiver opção, tenho certeza que a coisa vai mudar.